Esse chifrudo aqui é o rinoceronte branco, uma espécie de rinoceronte dividida em duas subespécies. O branco do sul, localizado na África do Sul, e o branco do norte, localizado no Quênia. Esses gordões podem pesar entre 800 quilos e 4.000 toneladas. Realmente, até os animais precisam de uma dieta. Espera, que som é esse?